Bom, agora são quase 10 horas, a gente tá indo pro lançamento da camiseta 2015 do Inter, convite feito pela Nike, vai ser na loja do Inter, a gente tá indo lá encontrar o Estevão daqui a pouco, e tô esperando que a camisa seja boa. Eu já vi as fotos, né, vazou algumas fotos no site da Inferno, inclusive, mas eu quero ver ao vivo como é que é, se realmente é bonito ou não. E logo na chegada já deu para ir sacando o movimento. Mesmo com a chuva, a torcida se fez presente, assim como a imprensa gaúcha e a diretoria colorada. O palco, estrategicamente montado na frente da Intershop, chamava atenção por sua fumaça, simbolizando as ruas de fogo, protagonizada pela torcida do Inter. E todos aguardavam ansiosamente para ver Vitinho e Nilmar vestidos com o novo manto colorado. Antes, uma breve cerimônia com o diretor de mídias do Inter e com o representante da Nike aumentaram ainda mais a expectativa de todos presentes para ver as duas camisetas. Todo colorado apaixonado, de alguma forma, contribui para os espetáculos que acontecem aqui na nossa casa, aqui no Gigante, em todos os jogos, e para um espetáculo conhecido como Ruas de Fogo. Ruas de Fogo, como vocês sabem, é um show visual belíssimo, que tem a grande capacidade de motivar os nossos jogadores dentro e fora de campo, mas, sobretudo, tem a capacidade de pintar a cidade de Porto Alegre de vermelho, demonstrando e simbolizando a raça, o amor e o sangue colorados. A parceria entre Nike e Inter teve início em 2012 e já é sinônimo de sucesso. Compartilhamos o mesmo DNA de vitórias e, por isso, temos inspirado e inovado juntos para os torcedores colorados há 3 anos. Para 2015, estamos oferecendo os uniformes mais sustentáveis já produzidos pela Nike na história. Até que chegou o momento que todo colorado queria, a apresentação do novo manto. Como sempre, acho que tem esse ar de retrô que faz lembrar, né, a grande história que o Internacional tem, mais de 100 anos. Estou muito feliz de estar podendo vestir novamente essa camisa, que está com material muito leve. Espero que venha nos trazer mais sorte ainda. Eu já gostei, né? Então acho que a torcida vai gostar mais ainda, até pela homenagem. Então acho que todos vão adorar. Todo mundo sabe que a Nike é especialista em tecnologia esportiva. Então nada melhor do que perguntar para eles, os mentores da confecção da nova camiseta colorada. É a ideia de representar um mar vermelho, totalmente vermelho, e traz um elemento muito elegante que é uma gola polo, né, que é um elemento que volta à camisa do Inter. Além desse elemento de design visual, ela tem o que a gente traz de melhor em inovação para a performance do atleta, para garantir que a performance do atleta seja a melhor possível dentro de campo. Então essa camisa, ela é ambas as camisas que a gente está lançando são das camisas mais sustentáveis já feitas pela Nike na história. Elas são compostas feitas através de tramas de garrafas plásticas. Cada uniforme, camisa, calção e meião, é composto de 18 garrafas em média. E a gente, desde 2010, já fez um trabalho enorme de retirar mais de 2 bilhões de garrafas plásticas de aterros sanitários ao redor do mundo e aplicar isso em tecnologia, em inovação. Acho que foi um projeto muito feliz, né? A nossa torcida, ela merece, por todas as razões, qualquer homenagem, né? Por tudo que ela faz, pelo fato de nos dar o maior quadro social da América do Sul, um dos maiores do mundo, por tudo que ela faz aqui dentro do estádio, nos incentivando. Eu acho que é uma justa homenagem a essa belíssima torcida que o Inter tem e que tanto nos ajuda. O que se pensou e o que se idealizou para esse novo uniforme foi exatamente isso: trazer um produto, trazer uma mercadoria, trazer uma camisa que fosse agradar inteiramente o nosso torcedor. E acho que vamos conseguir. Acho que a camisa branca vai ser um sucesso de vendas, e a vermelha sempre é, pela tradição, por ser o uniforme principal.
bem diferente do ano em que chegou do Qatar, Neymar nesta temporada foi muito cobrado por episódios dentro e fora de campo. A imprensa criticava, fazia comentários irônicos de que ele não havia voltado dos Emirados Árabes. Ainda foi falado que ele seria o responsável por uma situação conturbada no Colorado. O revezamento de atletas e principalmente uma lesão fez com que o jogador fosse questionado inclusive pela torcida, principalmente após sua aparição no maior festival de músicas do Rio Grande do Sul. Mas essa história não está nem perto de acabar. Depois de ter sido questionado por parte da mídia, Neymar começou a reviravolta, treinando dia após dia para ter sua recuperação. Com o departamento médico lotado, o Internacional se preocupa para recuperar os seus atletas. Neymar vem treinando firme para ficar novamente à disposição de Diego Aguirre. Neymar treinava forte, de segunda a segunda. As críticas permaneciam e ele continuava focado. Aguirre promovia a entrada de vários jogadores no elenco. Inclusive, foi cogitado que o Golden Boy deveria perder a titularidade. O jogo contra o Cruzeiro foi o auge das críticas. Após uma virada heróica, protagonizada por Lisandro Lopes, Neymar foi substituído e mais uma vez criticado. Partiu Lisandro, fez gol! Gol! Adeus, Adriano Dourado, gol! É o gol! É o gol! É o gol! Bom pela confiança, né, e seguindo a competição, claro que é diferente agora, né, Libertadores é totalmente outro nível e pra preparação tá muito bom. Futebol é assim, nem cada jogo é um jogo, uma história, nem sempre é aquilo que a gente imagina. Claro que a gente quer entrar todos os jogos pra fazer o melhor, jogar bonito, bem e ganhar com tranquilidade, e o torcedor tá entendendo que ele faz uma parte muito importante aí durante os jogos e hoje foi, sem dúvida nenhuma, fundamental. A sequência de jogos e o treinamento diário iria dar resposta, e veio ao melhor estilo Neymar 2008. O jogo contra a Laú, fora de casa pela Libertadores da América, mostrou que Neymar, sim, chegou em Porto Alegre. Ele fez 2 gols e deu uma linda assistência para Eduardo Sacha. Neymar foi a grande estrela da partida, na qual o Inter venceu por 4 a 0. Olha o gol do Inter! Gol! É do Internacional! É ele, o Belortista! Papaléguas, Neymar! Tá na frente, viu o Sacha, tá dentro da área, vai fazer o segundo! Sobrou para Neymar, que na velocidade vindo lá pela direita, já partiu na velo, saiu de um, dois, vai chutar pro gol! Acho que o Neymar tá recuperando o futebol dele, acho que em breve ele deve estar voltando aos velhos tempos do Neymar. Tá voltando, né? Tá meio... tem alguns polos ainda, às vezes joga bem, às vezes joga mal, mas acho que tá... Tá conseguindo motivar ele, tá botando ele nos jogos, acho que tá fazendo bem pro Inter aí, com certeza apostar no guri que vai dar boa. Ele tá jogando bem, a torcida espera o melhor ainda dele, e ele tá nessa fase de recuperação, tenho certeza que vai dar um grande retorno até o final do ano. Dele. Tava esperando muito dele no início, então acho que agora ele tá conseguindo se encaixar, tá fazendo o papel dele lá na frente, e espero que assim continue. Quando a fase é boa, o Neymar tá jogando com alegria e tá voltando a ser o mesmo Neymar, que joga com alegria e faz gols pra nossa torcida. Contra as críticas e questionamentos, Neymar trabalhou muito para reconquistar a torcida. Ele também recuperou sua posição como referência técnica do Colorado.
esperamos que este ano seja de conquistas tanto para ele como para o Internacional. Existe um ditado que diz que onde há fumaça, há fogo. Mas para quem é colorado, o ditado é outro. Onde há fumaça, há tradição. Onde há fumaça, há títulos, ídolos eternos. Há um mar que tinge a cidade de vermelho. Para quem é colorado, onde há fumaça, há o Inter. Eu vou jogar. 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 Chegou a hora. Você vai jogar com a gente. Porque na Libertadores, agora cada um é 11. Chegou a hora de você e sua família entrarem em campo. Seja um sócio colorado. Acesse o site e venha jogar com o Inter a Libertadores 2015. Agora cada um é 11. O Inter foi o clube que me abriu as portas, né, quando eu era juvenil, e fez com que eu conhecesse esse mundão do futebol afora aí, e conquistar tudo que eu conquistei, graças ao Inter. Então tem esse saldo devedor, voltei até quando eu parar também, porque foi o clube que eu tenho um carinho especial, e eu virei um colorado também. Nós queríamos fazer uma matéria para o primeiro Interligados que representasse os três últimos anos da Inferno Meu Destino. A valorização das categorias de base, que um dia trarão jogadores para o profissional, é um dos principais pilares que move a nossa rede. Mas como fazer isto? Foi então que na coletiva de Aguirre, que consagrou o Internacional como finalista do Gauchão, que o Esteban teve a genial ideia de iniciar nossa matéria. Aqui. O William hoje reafirmou a qualidade, né, pela lateral direita, assim como o Rodrigo Dourado, que também recebeu oportunidades, o Jefferson, que assumiu a vaga do Fabrício, pelo lado esquerdo. Queria que tu falasse aí sobre essa oportunidade e valorização das categorias de base do Internacional. Sim, isso me tiene muito feliz. Eu gosto muito de jogar com jogadores jovens. Eu sempre fiz meus times, gosto de dar oportunidade y valorizar a los jugadores jóvenes es algo bueno también para Internacional, para el futuro de Internacional. Y hoy tener esos meninos que están haciendo sus primeros juegos y demostrando calidad, demostrando tener un buen futuro, para mí es una tranquilidad, pero una felicidad también, porque às vezes se tem desconfiança nos meninos, justamente porque tem falta de experiência, mas se não dá jogos, quando vão ter experiência? Então tem que colocar eles, e estão jogando muito. Mesmo Valdivia é um menino, e está crescendo e está ajudando muito. Então temos uma mistura de experiência com jogadores jovens, e é algo que tem que fazer, tem que ser assim, todos os times precisam tener jugadores para valorizar el club y para tener chance de un futuro de venderles porque es necesario. Mas só a pauta não adiantava. A gente precisava da opinião de um jogador, de um repórter que entendesse muito de categoria de base e da opinião da torcida. Afinal, a gente é Inferno Meu Destino. O jogador eu já sabia quem ia ser. E o repórter, isso eu também já sabia. Olha só, meu querido. A Bruna já tá gravando. Seguinte, Carlos, a gente tá com uma matéria pra fazer a respeito da categoria de base do Inter. Ah, sim. E tu, como um especialista da categoria de base do Colorado, a gente... Vou estacionar o carro ali e a gente vai falar. Tô sabendo que tu foi pego de surpresa aí já filmando.
Bom, Carlos, é o seguinte, a gente está fazendo Interligados e o que, que a gente queria fazer hoje? A gente queria pegar a opinião das pessoas, do que elas estão achando a categoria de base do Internacional. O Aguirre está aproveitando muito essa molecada e até uma das pessoas que a gente está mais comentando aí é o Rodrigo Dourado, né? Primeiro, qual é a tua opinião sobre o Rodrigo Dourado, Carlos? Rodrigo Dourado é uma grande achada do Aguirre, né? E porque teve peito de botar o garoto que muita gente não conhecia, porque fazia parte do time B do Inter. Então, é a grande virtude do Aguirre, eu acho que é o grande acerto do Aguirre no ano. Bom, então a gente também vai querer saber o que a torcida colorada acha. E depois eu estou pensando em ligar para um guri da categoria de base, fora esses, Rodrigo Dourado, Jefferson Telles, que é o pessoal que já está no profissional, para ver o que ele acha da utilização dos meninos. E eu estou com um nome aqui que eu acho que vai dar bem certo aí. Muito bem, aqui no pátio do estádio Beira-Rio com o seu Jorge, que vai nos passar as primeiras impressões que o senhor teve quando o Inter anunciou o nome de Diego Aguirre, os primeiros jogos de Aguirre no campeonato. Quais foram as suas primeiras impressões? Realmente, a princípio eu fiquei meio cético, né? Eu acho que com a maioria da torcida do Inter, né? Mas confiante, né? Porque é uma pessoa séria, um cara trabalhador, né? E não conhecia ninguém, vem de um país diferente, futebol diferente, e tinha que conhecer o plantel. Tinha que dar tempo ao tempo, não adianta criticar, pressionar, trabalhar a sua pressão. Deixa ele trabalhar tranquilo, aos pouquinhos ele vai mostrando o trabalho. Agora, nos últimos jogos, o Aguirre vem dando resultados, né? O senhor já tem mais confiança com ele? Já, melhorou bastante, porque ele não, como eu disse, ele não conhecia o plantel, não sabia as características de algum jogador, só conhecia o Nilmar. Os demais ele tinha que conhecer, tinha que dar oportunidade para todo mundo, né? E eu acho que o trabalho dele está certo, correto, deixar o barco andar. Um dos trabalhos do Aguirre foi mesclar as categorias de base junto com os cascudos, né? Isso. Qual a sua opinião sobre a base do Inter? Tem que aproveitar, né? Tem que aproveitar o grisalho, que o Inter sempre aproveitou, né? Nos anos anteriores, temporadas passadas, sempre teve aproveitamento na categoria de base. E não poderia deixar passar essa oportunidade de aproveitar também essa grisalha, né? Qual é o grande nome da base que está jogando no time titular que o senhor destaca hoje? Eu acho que o Valdívia e o Dourado estão me surpreendendo para muito bom, sabe? Estou gostando bastante do trabalho deles, né? Manda um recado aí, Tri da América ou não? Com certeza, confiante, né? Mas com os pés no chão. Tá bom, muito obrigado. Vamos conversar com o torcedor colorado sobre o técnico Diego Aguirre. Na sua opinião, Diego Aguirre começa a evoluir, sempre esteve bem. O que você pode avaliar sobre Diego Aguirre? Cara, o cara, mas ele é profissional, né, meu? Sempre, assim, quando ele jogou no Internacional, ele sempre foi um cara também, artilheiro, né? Então agora ele tá naquela nova fase da vida dele. Já teve uma chance lá no Peñarol e agora ele quer se mostrar o serviço aqui pro clube, né? Pro Internacional. Basta o povo querer que ele, no caso, trabalhe direitinho, né? Dá tempo pro cara trabalhar. O cara, mas é esperto, inteligente, né? E esse o grupo que ele tem também, ele pode ser campeão. Campeão da Libertadores, campeão brasileiro, né? Que a gente quer ser campeão brasileiro. Basta dar tempo pra ele. Aí, o pessoal tá buzinando aí pro Diego Aguirre. O que tu acha, mas no começo de Diego Aguirre, o senhor levou medo? Não, eu não levei medo. Porque aqui no Brasil é tudo assim, né? É pressão, né, meu? Então, deixar o cara trabalhar, meu. Todo mundo precisa saber, aprender a trabalhar e... Tá certo. Mas agora o senhor tomou, pelo que a gente percebe, o senhor está mais seguro quanto a Aguirre. Em qual jogo ele mostrou que vai dar certo no Inter? Cara, o último jogo mostrou bastante confiança para nós colorados, né? Claro que tem muitas pessoas que são contra, né? Mas graças a Deus ele se pegou o grupo para ele, né? E o grupo tá com ele, tá fechado com ele, né? Tanto é que ele sempre botou todos os jogadores a jogarem, né? Inclusive da base. O que o senhor acha da base colorada? A base é a semente de tudo, né, velho? A semente de tudo. A base é tudo pra gente ser, pra ter mais craques futuramente e também pra ter uma receita melhor pro clube, né? Porque às vezes o cara gasta muito dinheiro fora ali e tendo craque aqui do lado, né? Quem é o principal jogador que veio da base e hoje
atua como titular do Inter? Cara, não é titular ainda, mas vai ser da seleção logo. Olha aquele comigo lateral direito, aquele William, né? O William, aquele ali deu outra forma. Porque o pessoal teve chance, tudo, contrataram e o cara tá aqui dentro de casa, né? Verdade. Então, torcida colorada quer saber do senhor, vai ser tricampeão e o que esperar neste final, início de mata-mata, finais de Libertadores? Cara, cada jogo é um jogo, né? Mas a esperança colorada é ser campeão, né? É ser tricampeão. Vamos assim grutar o grupo, todo mundo junto, que a gente consegue, né? Com o Diego Aguirre, com no caso o presidente Vitório Pífero, com todos os colorados, se unindo, né? Ó, que nós somos 11. Bom, agora que a gente já entrevistou a torcida colorada, o roteiro era a gente pegar o menino da base, que tá subindo pro profissional, tá naquele... no intermédio, do Inter B, como profissional, e perguntar para ele o que ele acha sobre o Aguirre, sobre o aproveitamento das categorias de base pelo Aguirre. A minha ideia era ligar pro Bruno Baia e ver se ele topava isso com a gente. Agora, vamos ver se ele vai topar. Vou ligar aqui para ele. Opa, Bruno, tudo certo, cara? É o Wagner da Inferno? Tranquilo? Tranquilo, cara. Cara, é o seguinte, ó. Tô fazendo uma reportagem a respeito de um pessoal da base. Queria contar contigo pra ver se tu podia chegar aqui no Inferno, no estúdio da Inferno Meu Destino e fazer uma entrevista com a gente. Claro, pô. Pô, então tá. Ah, então tá combinado então, Bruno. Fazer o seguinte, eu vou pedir então pra produção te ligar e aí a gente mata essa e faz essa entrevista. Talvez, pra ele me ligar aqui, ele te marca certinho, eu apareço aí. Tá, então tá. Beleza, Bruno. Grande abraço, cara. Grande abraço, amigo. 3, 2, olha, 1. Alô, você ligado na Inferno é Meu Destino, seja bem-vindo. Hoje uma entrevista pra lá de especial com um dos artilheiros da base do Internacional. Nada mais, nada menos que Bruno Baio. Bruno, primeiro eu agradecer a sua presença aqui no estúdio da Inferno é Meu Destino e já te pergunto como é que é feito o trabalho da base do Inter, que é uma base vencedora, se não a principal base do Brasil, uma das, né, Bruno? Obrigado aí a vocês pelo convite. Eu que agradeço essa moral que vocês estão me dando aí, como sempre, né? Mas o trabalho ali feito na base é um trabalho muito bom. De todas as bases que eu já passei, entre outros clubes, é o melhor que tem. E, pelo meu ver, também é o melhor. Se não for o melhor, é um dos melhores, né? Porque é um pessoal muito competente, todos profissionais, tanto quanto dentro de campo, quanto fora, quanto assistentes sociais, são muito bons, muito competentes. Tá certo. Bruno, agora o Inter tomou uma medida bem importante, que é unir o Inter B com o time profissional. O Inter B, um dia por semana, treina com o time profissional, né? Você acha que isso traz um resultado positivo para a gurizada que está começando? Ah, traz, né? Até porque vai estar ali perto dos profissionais, vai estar ali perto de ídolos colorados, então por que não olhar um pouco do treino deles, ver como é que eles fazem para a gente fazer também? E também estar perto do treinador, para ele poder ir ali e solicitar alguém para treinar com eles, como já foi feito com outros meninos. Até para aumentar a autoestima do menino, do pessoal todos, igual eu já treinei, outros vêm treinando. O pessoal vê como é que é treinar com eles, vê como é que é a realidade ali do profissional. Como é que tu vê o atual momento do Internacional, tanto na base como no profissional? E até estendo essa pergunta no profissional, você vê o Inter como um dos favoritos ao título da América, por exemplo? Ah, eu vejo, né? Tem bons jogadores. Bons jogadores já estavam aqui e outros que chegaram. A base também tem muitos bons jogadores. Quando solicitado lá em cima, dão conta do recado. Eu acho que vai ser um ano bom para o Inter. Vai estar com um time bom, vai chegar sempre forte e vai, para mim, vai ser campeão esse ano. Tá certo, Bruno. Deixa eu te perguntar o seguinte. Em qual jogador, mundialmente falando, viu? Não vamos ficar aqui no regionalismo. Mundialmente falando, em qual jogador tu se espelha para jogar e ser o goleador do Colorado? Olha, eu me espelho no Ibrahimovic, do PSG. Mas só dentro de campo, fora de campo eu não me espelho muito nem, não. Eu me espelho no Wagner Jung, viu? Pra ser esse grande profissional, que são os Wagner Jung que tá atrás da câmera. É bom esse Wagner, né? É bom, né? Eu vou levar ele pra jogar lá tem o time dos meus amigos lá, vou ver se ele quer jogar comigo lá. Não, eu consigo deixar ele aqui porque a Inferno do Meu Destino hoje é sucesso na internet por culpa dele, por culpa
da equipe dele. Se tirar ele, aí complica, compadre. Aí o Grêmio vem com tudo. Que nada, é só um joguinho, só uma brincadeira. Ah, tá bom. Bruno, manda um recado pra torcida colorada que tá te vendo em peso hoje. O que, que ela pode esperar? E se ela vai poder te ver em breve jogando no grupo principal do Inter? Eu tô trabalhando, tenho que trabalhar muita coisa ainda, mas eu espero também, em breve, poder jogar no profissional do Inter. E deixar pra eles aí que pode esperar de mim muitos gols, muita força de vontade aí, representar a camisa do Inter. Sem dúvida nenhuma, podemos afirmar que Diego Aguirre tem uma política eficaz para o uso dos jovens. E com certeza, o nome do Bruno Baio deve aparecer entre os profissionais nas próximas temporadas. E quem sabe não nessa. E é assim que a gente encerra o Interligados número 1, o único programa de torcedor colorado para torcedor colorado.